Oi gente, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vou ensinar mais uma receita de slime. E a receita é detergente, pode ser de qualquer um. E eu vou... Então, vamos fazer. Então, espera aí. Gente, eu vou rapidão aqui no meu cabelo. Consistência assim não tem problema. Ó, você vai fazer assim. O óleo tá aqui. Aqui é pra ela ver. Aqui ó, pra fazer um furinho. Ó. Ó, vai sair, ó. E, gente, é muito importante vocês saberem que vai sair só a clara. Gente, eu fui fazer um vídeo desse no meu canal e eu excluí ele porque eu não postei. Eu não postei, gente, por causa que não deu certo a slime. Então eu não quis postar, né? E teve umas coisas lá que não teve jeito. Gente, se cair um pinguinho de gema, não tem problema, mas você tem que tomar cuidado pra não cair aquele tantão na boca. Foi grande, ó. Pronto. Olha, eu já tirei, só deixei a gema aqui dentro. Vai sair mais. Eu espero. Tá, então foi. Agora, essa é a parte mais divertida, o detergente. Você já colocou... Deixa eu mostrar pra vocês. Já colocou, Ai, gema, não sei se vai dar pra ver muito. Mas se você já colocou a gema, você vai colocar o detergente. Gente, o meu vai ficar rosa porque o detergente é rosa. Depende da sua cor do detergente também. Tipo aqui, ele já vai ficando rosa. E mistura bem. A primeira hora que você colocar, vai misturando bem. Porque já ele pega muito pouco. Mistura bem. Gente, caiu uns pedacinhos da casca do ovo, mas não tem problema. Vou colocar uma colher, 2 colheres. 2 colheres tá bom, né? Não, tá pegando ponto, ó. Na hora que eu começo a lavar, começa a chover. Mas tudo bem. Mistura agora bastante. Vou colocar mais uma colher de detergente. Mais uma. Gente, quanto mais, melhor. O que dá a liga o detergente, a liga o ovo é o detergente, mistura bem. Ó, tô dando ponto. Gente, isso não vai ser tipo uma moeba. Isso, gente, é só pra divertir vocês. E, gente, eu dou um segredo pra vocês aqui. Antes de colocar a clara, quando você for colocar a clara, quando você for colocar o detergente, coloca a clara primeiro. Porque senão não pega ponto, viu? Aí vai fazer no bolha de sabão e não vai dar certo. Porque, ó, gente, tá desgrudando ainda. Quando tiver mais ou menos desgrudando do pote, você já pode pegar na mão. Eu vou colocar mais um pouquinho. E mistura bem. Ó, ficou assim, ó. Gente, eu fui colocar bicarbonato de sódio no exame que eu ia fazer pro canal. E
nessa daqui, gente, não precisa. Aí estragou a minha slime todinha. Ela ficou despedaçando, ela pegou ponto e ficou despedaçando. Aí eu joguei fora. Eu queria que você tivesse aqui pra ver, ficou muito ruim. Olha, gente, a cor dela vai ficar muito bonita. Gente, eu aprendi essa receita lá no canal Nova Rosa. Então vai lá pra vocês verem. Vai ser muito legal. Vou botar mais uma colher de detergente e jogar aqui dentro. Ó, tá cuidando, tá desligando. Gente, fez um pouco de bolha, mas tudo bem, ó. Ó, gente, tá desgrudando do pote. Ó, tá desgrudando do pote e daqui, da colher. Olha. Gente, ela dá pra brincar. Ela dá pra brincar, gente, mas você tem que deixar ela reservada. Tipo assim, ela vai estragar se você deixar ela aberta. Daqui 2 dias que você, tipo assim, eu fiz ela hoje, deu certo. Aí eu pego e deixo ela no pote aberto. Amanhã ela vai estar, como é que fala? Que tem uma mofada. Não sei se é bom, né? Porque ovo não presta não. Gente, tipo assim, você deixa um ovo aberto por 1 dia. Ai, gente, tá uma chuvinha tão boa. Eu queria que você estivesse aqui pra dar uma olhada. Ó, vou virar ela pra vocês verem. Não sei se dá pra ouvir, mas dá pra ver. Gente, ignore o barulho da chuva, mas tudo bem. Agora eu vou pegar na mão. Olha, deixa eu colocar a colher aqui. Gente, tá muito boa, ó. Tá grudando ainda um pouco. Gente, esse pote que eu já tô fazendo aqui, eu vou ficar pra ela, né? Pra não ficar muito grudenta, ó. Agora você vai misturar. Ficou desgrudando, gente. Agora eu vou mexer com a minha mão, ó. Um cheiro não muito agradável. Ó, espera aí que eu vou lavar minha mão. Gente, eu vou ver qual é que tá aqui. Então, gente, se vocês verem lá, porque eu vou lavar minha mão. Então, gente, eu vou ter que falar um pouquinho mais alto porque tá chovendo, ó. A minha slime tá pronta. Eu não vou tirar ela do pote por causa que ela tá grudando um pouquinho ainda. Aí vocês vão se perguntar: mas Ana Júlia, sua slime não tá pronta? Gente, tá pronta, mas o que acontece? Olha o estado de grude. Ainda tá um pouco mole. E agora a gente vai pegar e vai colocar na geladeira por 12 horas. No caso é 24, eu acho que é 20. Não, gente, ó, calma aí. Gente, você vai deixar 24 horas. 24 horas. Aí quando for amanhã, eu vou pegar ela de volta. Deixa eu ver se tá grudando, gente, tá grudando muito. Eu vou colocar só mais um pouquinho de detergente, por causa que eu não sei se é o detergente que tá fazendo ela grudar ou desgrudar do pote, ó. Gente, agora, ó, antes de colocar, eu vou dar uma mexidinha aqui, ó, com vocês. Mexe. Ó, quando pegar o ponto assim, ó, você vai ver. Será que eu jogo na mesa? Será? Não, gente, eu não vou jogar. Gente, quem gosta de rosa, escreva nos comentários, gente. Eu amo rosa. Mas eu gosto mais de azul.
azul turquesa e azul. Eu gosto mais de azul normal, azul turquesa. O que mais? Verde água, eu amo, gente, verde água. Eu amo todas as cores, mas a minha preferida é azul turquesa. E o azul verde mar. O verde mar, gente, eu também amo verde mar e verde água. Desculpa, parece que tá batendo pino ali. Pingo no metal. É porque, gente, eu vou mostrar um pouco pra vocês da... Ignora esses barulhos. Tá batendo ali, ó, gente, ó. Naquele telhado bem aqui, ó. Tá batendo, pinga, esses pingos aqui, ó. Então ignora, ó. Tá chovendo pra todo lado aqui. Então, gente, vamos misturar só mais um buenos poucos. Buenas. Ai, tá muito bom fazer isso. Oh my god. Gente, ela vai ficar uma clear slime rosa. Mesmo que o detergente não seja clear, mas ele pode ser de cor. Ah, gente, lembrando essa parte aqui pra vocês. Ele pode ser de qualquer marca, de qualquer cor. Pode ser clear com... Como é que fala? Clear cor. Cor clear, alguma coisa lá que é um detergente clear, mas ele é um rosinha bebê. Pode usar ele também, pode usar qualquer um que você quiser. Eu tô usando esse daqui, ó. Maçã rosa, qualquer do que tivesse cor. Porque eu ia usar o transparente que tinha aqui. Aí eu pensei, será que eu uso o que tá aqui, o coco? Assim, não, eu vou usar o rosa que dá cor, o de maçã. Gente, se vocês vissem tanto que aqui tá fresquinho. Agora você vai ter que reservar ela fechada por algum tempo na geladeira. Viu, gente, ó. Gente, é muito grudenta. Eu não sei vocês, mas eu não gosto de coisa grudenta. Gente, eu acabei de fazer... Eu fiz minha unha esses dias, Esse dia, faz duas ou 3 semanas que eu já tô com essa unha. E não saiu. Será que eu coloco mais um pouco? Eu coloco, gente. Eu coloquei mais um pouco pra ver se era mesmo o detergente que tava fazendo pegar pouco. E não é. O detergente vai deixar ele mais... Deixa eu ver. Mais, eu acho que vai deixar mais... grudar, mas eu vou colocar mesmo assim, mas... Pra ver o que acontece. Por causa que aí fica na geladeira por algum bom tempo. Gente, ó, vai fazendo bolha, mas não tem problema, ó. Vai pegando umas bolhas, porque é isso, gente. Quanto mais detergente, mais grande ela vai ficando. Então, vamos pegar aqui, ó. Tá muito mole. Então foi esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like. E até o próximo vídeo. Tchau!